bem, nós estamos aqui no auditório do SAMU, momento aqui em que está acontecendo uma ação prática aqui. Esse aqui também é um momento de troca de conhecimentos, mas vocês também estão com o objetivo da campanha SAMU Amigo da Criança e também fazer uma criança feliz no dia 12, é isso? Com certeza. Essa ideia partiu de uma conversa com o nosso gestor, nosso prefeito, da necessidade de algumas comunidades, de alguns bairros mais distantes, mais carentes, algumas crianças podem, no dia das crianças, passar sem o pai ter condição de dar um brinquedo, de participar de uma festinha. Então, nós mobilizamos essa ideia, criamos essa campanha, já é o terceiro ano consecutivo. Esse ano vai ser na Vila São José. Então, esse encontro aqui, esses encontros que irão acontecer a partir de hoje aqui no SAMU, é uma multiplicação de conhecimento. A gente está compartilhando dos conhecimentos do APH, do SAMU, a nossa equipe, com os acadêmicos da UEMA de Medicina e Enfermagem. Muito bem. Obrigado, Rita Paz, coordenadora do SAMU. E aqui está acontecendo uma ação prática, a doutora Luara Feitosa está explicando aqui para os estudantes como funciona aí o atendimento pré-hospitalar, principalmente para mulheres em trabalho de parto. Alguns brinquedos também já começaram a chegar, né? E a gente vai mostrar aqui. São alguns dos brinquedos, a meta é arrecadar 1.000 brinquedos neste terceiro ano de realização da campanha SAMU Amigo da Criança. Já começou a mobilização. A gente vai acompanhar um pouquinho das orientações aqui da doutora nesse momento do trabalho de parto. E aqui o SAMU está fazendo um trabalho ao tempo em que ministra conhecimentos, as inscrições dessa capacitação em atendimento pré-hospitalar são brinquedos para a campanha SAMU Amigo da Criança, que vai ser realizada no dia 25 de outubro na Vila São José. Tá vendo aqui? Quando ele tá grandão, meu dedo fica bem largão, tirar o resto, tá bom? Lembra, aqui é o resto.